No início, a sua família, seus amigos mais próximos, a galera que te conhece, que vê você trabalhando, que vê você. Talvez você pode ser até um arrime aí de família, né? Uma pessoa que tá levando dinheiro para dentro de casa. Essas pessoas, cara, elas Isso. vão tentar te boicotar, mas não é por maldade. Por quê? Elas têm um medo, um receio no pensamento delas que, pô, você vai começar numa atividade nova, pode ser que isso dê errado, pode ser que você se frustre, pode ser que Isso. você não consiga ganhar dinheiro com essa parada. Na cabeça delas, tá passando isso aí. Então, por isso que às vezes eles falam, não, não faz isso agora, Eric. Pô, deixa você fazer isso mais pra frente quando você estiver estável. Velho, não dê ouvido a essa parada. Por quê? Mano, se o seu sonho é viver de tatu, se você gosta de tatuar, se você quer fazer essa parada, quanto mais você postergar e quanto mais você deixar para depois, mais distante vai ficar o seu sonho.